Beleza. Tem mensagem para você. Tem mensagem para você. Fala, rapaziada. Pode trabalhar um pouco? Se minha net ajuda, né? Vou dar uma ajuda hoje. Continuar os trabalhos aqui. Só eu. Já volto aí, rapaziada. Deixa eu só compartilhar aqui. Aí. Vamos ver o que a gente faz aqui hoje. Bom, eu deixei ontem negócio aqui, que é batata. Tá cheio ainda. Tem um pouquinho aqui, mas acho que é só quantidade certa já. Vou pegar esse trator aqui que ele tá mais perto. Consigo livrar desse gancho aqui, porque tem hora que a gente coloca ele não sai direito nenhum. Não sei por quê. Isso aqui é mole. Ó, saiu. Só porque eu falei. Se eu consigo, né, colocar aqui trem para aquela ração dos porcos, eu quero comprar porquinha. O que tem aqui? Nada. Peguei um pouco no chão aqui. É isso aqui. É pra não ser a quantidade, tem que colocar ali. Tá aqui. Suficiente, eu sei que não é. Deixa eu ver aqui, peraí. Para que eu esqueça como é que faz. 11%. Falta muito ainda. Vou ter que ir lá buscar. Ver o que vai dar isso aqui.
É boa minha voz, é que eu tô um pouco resfriado. Ah, puta que reviri agora. Coloquei. Opa! Plantar alguma coisa aqui, não sei o que que eu planto aqui. Hoje vamos dar de trator, galera. Ficar meu master aqui. Não sei se vai precisar de peso. Vou tentar sem, qualquer coisa eu coloco um peso mesmo. Essa plantadeira aqui é o bicho pegando também. Passei, vou ver aqui, não passei não. Abri aqui. Também estourar mais para trás um pouquinho. A plantadeira é um saco para encher. Lá, né? Só os plantios aqui. Eu acho que vou plantar trigo de novo. Plantadeira muito show de bola, rapaziada. Muito linda, linda, linda. Pensa na plantadeira show. Essa aqui. Eu não sei se ela é pantográfica, mas acho que é, hein? Vamos ver se esse massa aí vai dar conta dela. Ela é pantográfica sim. Deixa eu ver o que eu planto aqui. Deixa eu ver. Glover não. Rain? O que é esse tal de Rain? Que isso não? Milho. Vou plantar soja. É. Vou pegar meu GPS aqui. Aí ele vai dar conta de boa. Ela faz um som engraçado, né? Ela tá ligada. Não, olha a cor desse solo que ficou aqui, coisa mais linda. Fertilizadinho, tudo belezinho. Sol tá aqui, tá aqui, Ctrl A, Ctrl B. Vamos lá, meu. Não, olha a cor do solo, que bonito. Trabalhei bem nesse solo. Ficou lindo, lindo, lindo. Isso é fácil, vamos ver subir agora. Acho que dá conta do recado de boa. A torre aqui é muito potente.
Nossa, 6 horas, comecei a plantar 6 horas. Faz 7. Terminar de noite. Solo que ficou muito bonito, rapaziada. Muito lindo mesmo. É que eu passei nele não, que ele ficou assim, viu? Ficou muito bem fertilizado. Acho que foi isso. Plantar com solo desse é bom demais, é doido. Solo muito bonito. Muito bem preparado. Opa, momento lag. Normal. A galera aí tem problema com massa? Ué, eu não tenho. Gosto muito dessa marca. Tô fã, na verdade. E esse aqui já me acompanha tem muito tempo. Se 2022 aceitar a moda do 19, vai me acompanhar bem mais ainda. É um modo muito bom, cara. Não dá problema em mapa nenhum. Sem contar o tanto que esse trator é bonito. Bom, quem é fã da massa é, né? Acho, né? Pra quem não é. Sorry. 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 Tem que demorar, mas não vou, não, hein? Um equipamento maravilhoso, que conjunto top.
E aí, vizinho, que eu vou arrancar o seno, demora. Aliás, vamos fazer isso agora. Só um minutinho aqui. Essa árvore é agora. Deixa eu ver, cadê o equipamento, gente? Ih, rapaz, perdi o equipamento? Aqui. Isso eu habilitei ele, tá aqui, o menino. Vou nem comprar, não, vou só arrendar, porque eu só preciso fazer. Pegar ele aqui. Destruir esse negócio aqui. Vou derrubar aquelas duas árvores ali, porque elas têm me atrapalhado muito. Sempre. As duas que eu derrubei elas. Essa aqui. Maquinária que ficou fora de base, essa velocidade que ele tem agora. Aquela de lá. Aquela ali tá, não vou derrubar não, mas. Se ela começar a me torrar paciência, eu derrubo também. Foi mais rápido, rapazinho. Pelo menos que eu não vou derrubar, não. Ficar lá, eu vou deixar. Na verdade, é só essas duas aqui que estavam me atrapalhando. Tava, né? Agora não tá mais. Pronto, ó, sem problema agora. Essa plantadeira é bem grande. Minha o trator direito. Tanto nem os tratores. O problema é sempre as colheitadeiras. O trator a gente maneja de boa. A colheitadeira que tá mais trabalho um pouquinho. Agora não dá mais, já era.
Olha o som que ela faz quando tá desligando. Muito show de bola. Essa plantadeira é top. Olha ela fechando. Olha a sincronização da criança. Parece um Transformer. Plantio completo. Vamos ver aquela ração daqueles porcos lá. Até agora nada. Nem merece. A fábrica tá mais lenta que. Será que esse trator está novinho? Já vou com ele lá mesmo. Está zerado, eu posso correr mais um pouco com ele. E com certeza não está pronto ainda. Ele deve ser uma fábrica muito barulhenta. O reflexo desse trator não é legal, é por quê? Configurei o botão errado, hein? Estou, hein? Tá querendo ligar, não. Não sei o que que houve, não. Tá nada também, não. A fábrica tá quase fechando já também. Eu não vou nem trazer esse trator aqui. Dando bobeira. Só vou fazer viagem rápida até aqui. Dá uma olhada com esse rapaz aí. Como é que tá o trabalho aí.
Na hora que eu tenho que vir aqui dirigindo com esse trator. Ou com qualquer outro. Ele tá muito lento, não sei o que tá acontecendo. Isso porque eu trouxe uma quantidade pouca, sei lá, hein. O negócio veio todo de rosca. Agora, quando não tem nada que fazer aqui agora, vou entregar aquele tratorzinho ali, porque me dá um prejuízo. Aqui. Estava me planejando. Ponto alto. E comprar o quê? Saco? Agora não. Carvão ali. Mesmo. Três. Três. Quatro. Cinco. Deixa eu ver se ficou ali. Acho que eu joguei pra lá, não é possível ficar aqui. Ficou aqui não, ficou na loja. Então vamos pegar a nossa van. Agora deve ter uma nova van. Bem mais bonita que o próprio mapa. Tem criança aqui. Bora lá, né? Essa van aqui também é outra que me acompanha há muito tempo, rapaziada. Porque tem um probleminha quando chega próximo dessa oficina. Não sei por quê. Eu acredito que é conflito de mod. Não pode, porque. Tá no escuro já, hein? A loja já fechou, hein? Ainda não, que beleza. Não pode fechar comigo aqui dentro. Não para mais longe, né? Que isso?
Ah, tá. Cabeça aqui, tudo aqui. Cara, tem muita coisa aqui. Ah, tem muito espaço. Aí, eu sei que não vai. Oh. Me levar até mais um pouco. Tem espaço. É top. Esse. Pegar, me peguei. Tô levando 10. Comprar mais, né? Se eu não me engano, esse aqui. Sim, tô lembrado não. Eu acho que é esse aqui, ó. Dois. Três. Quatro. Vou comprar cinco, mas talvez pode ser que eu precise de mais, não sei. Acredito que não, acho que. Sério, não vai pegar não? Uai, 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 uai. Você aqui. Bom, acho que é só farinha. Eu não sei o que que é isso aqui, ó. Uns dois aqui. Não sei pra que que serve, mas vai que. E não, hein? O tamanho desse negócio. Caraca, achei que isso aqui era pequeno. Ai, nossa, tá desenhado ali a ração. Caramba. Eu vacilei. Não dá nada não. Posso jogar pras galinhas. O que eu tô vendo ali? Tem galinha, porco. Tem que entrar aí, filho. Top. Pera. É que esse negócio tá saindo pra fora aí. Pode cair, né? Caiu? Passa uma fita nisso aqui. Nossa, o que é isso? Olha! Vambora, pô! Fazia até errado, achei que ela era mais lenta.
porta aqui. Soltar também as pastilhas. Eita. Oi. Oh, deu bom demais. Comprei foi pouco, né? Gente, bem difícil de pegar. Cabe aqui também? Cabe não. Eu acho que eu vou pôr ali dentro. Essa vanda aqui. Eu acho que eu não tenho mais nada pra fazer com ela não. Tá uma maquininha pra pegar lá, mas eu acho que eu não vou utilizar ela agora não. Tá uma maquininha de fazer mel? Acho que é mel mesmo. Pera aí. Gente, mas o que que é isso? Tá fechado. Por que que tá dando tanto? Acho que é aqui mesmo, coloca esse negócio aqui. Ó, viu? Não errei não, essa farinha, isso aqui que é a farinha mesmo. Isso aqui agora, hein? Galinha, porco. Tinha arrumado isso aqui, rapaz. Isso aqui apagou de novo. Aqui. Prontinho. Esse aqui. Esse aqui.
Dá. Deixa eu pegar aqui umas galinhas, peraí. Duas, três, quatro, cinco. Começar com 10 galinhas só. Pronto. Deixa eu ver. Mais água. Trigo, cevada, whey. Não sei o que é aquilo não. Não tem a prova dos 9. Esse aqui. Acho que é. Onde é que eu ponho lá ele? Não. E agora? Aqui. No chão? Oi. Essa aqui é no chão. Mostrar aqui. Sacas direitinho. Sai pra vários animais. Cavalo, porco. É isso aí. Achei assim mesmo. Aqui. Deixa eu ver se. Observado. Trigo cevada ainda. Mas acho que ele tem ação pra. Outra aqui. Preciso pôr o carrinho ali, rapaz. Tem um carrinho ali ainda. Isso aqui vai dar. O problema é se eu entrar lá dentro pra colocar slime. Isso aqui eu quero ver.
passarinho não. Vou pegar esse bichinho aqui, ó. Até esqueci que eu tinha ele. Que é isso? Tá frente, galera. Ah, deu? Deu não. Aí eu derrolo aí. Não. Ficou bem em cima de uma pulga. Por enquanto vai ficar só isso aí mesmo. Isso aí tá muito fujona. Ih, alguma coisa não acesa. A bateria vai embora. Puxa. Bugado está.
Oxi. Agora deu mesmo. Umas vacas.
São as vaquinhas ali, né? Só 6 vagas. Ah, eu não tenho dinheiro. Ah, eu tenho. Eu consegui dinheiro.
Por que esses fardos insistem em cair? O que é isso?
Assim. Tem um sono agora, hein? É isso.
Ah, sério que você que fechou? Agora vou dar uma aqui. Pega o soluço. Ah, Deus. Vai. Já acabou. E não, hein? Beleza. Já tá desativado? Beleza. Tá desligada. Tá dando testado. Ativado não. Eu não. Menos mal. Agora deve ter aberto lá. Ó, já 9 horas? Até é doido. Pastar isso aqui. Fala, Brão. O negócio tá embaçado aqui, meu filho. Como é que eu vou afastar esse dólar desse tamanho?
Bom que eu sou motorista, né? Sem dinheiro, rapaz. Tô tentando fazer um dinheirinho aqui. O único dinheiro é vendendo fardo. Sinceramente, adquiri esse campo do lado aqui, ó. Plantar umas batatas. Pensa no equipamentozinho pra mexer com fardo. A carretinha aqui é boa demais pra fardo. E como é que foi o plantio lá? Pai, né, meu filho? Aqui sai esse mais dois fardos. Tá muito bom. Só sai quatro fardos, demora. Fantastic.
Fresca, fresca, fresca isso aqui. E aí? E aí? Fome. Ah, osso aqui. Em pé no ar, né? Tirada da nada.
Oxê, doideira é essa? Parece que é só as fitas, quer ver? Ó. E aí, Bruno, o que você me diz? Que lindo! Que maravilha! Camila, agora ficou show isso aqui. Devagar, né?
Você tá no meio do caminho, vamos lá buscar.
Um trator chato. Nossa. Aqui a placa esquisita. É, pois é, acho que é só isso, hein?
Botei ele aqui, que eu não gosto nada aberto. Cara ali. Aberto, não sei o que tá. Cato também. Sim, acho que tá aberto. Ah, não. Aqui, ó. Fechado. Tá aberto. Bom, é isso aí. Valeu, falou.